Se inscreva se no canal, link do jogo na descrição e comentários do vídeo tem com imagem ou só narração estará na descrição também um método para você importar camisas de times de vários países do mundo. Se inscreva se no canal, link do jogo na descrição e comentários do vídeo tem com imagem ou só narração estará na descrição também um método para você importar camisas de times de vários países do mundo. Se inscreva-se no canal. Link do jogo na descrição e comentários do vídeo. Tem com imagem ou só narração. Estará na descrição também um método para você importar camisas de times de vários países do mundo. Se inscreva-se no canal. Link do jogo na descrição e comentários do vídeo. Tem com imagem ou só narração. Estará na descrição também um método para você importar camisas de times de vários países do mundo. Se inscreva-se no canal. Link do jogo na descrição e comentários do vídeo. Tem com imagem ou só narração. Estará na descrição também um método para você importar camisas de times de vários países do mundo. Se inscreva-se no canal. Link do jogo na descrição e comentários do vídeo. Tem com imagem ou só narração. Estará na descrição também um método para você importar camisas de times de vários países do mundo. Se inscreva-se no canal. Link do jogo na descrição e comentários do vídeo. Tem com imagem ou só narração. Estará na descrição também um método para você importar camisas de times de vários países do mundo.